Hein? Qual é a história dessa moto aí? Pô, cara, não tem nem como te falar, cara. O mecânico, ninguém acha o defeito, cara. Ele tá dizendo que um mecânico não acha... Quantos mecânicos foi? 3. Agora é 4, que eu também não gostei do defeito não. Bora ver aí, tá? Não, Renato, olha só. O que houve? Ele tava me falando aí, rapaz. Ele falou que vai ficar até meu pai de explicar. Primeiro ele levou no mecânico. O mecânico ficou, acho que uma, 2 semanas, né, com a moto. O rapaz aí não conseguiu fazer. Aí ele pegou a moto pra fazer o cilindro. Fazer o cilindro, só pra fazer o cilindro. Aí ele pegou a moto, levou. Aí ele falou que levou no outro mecânico. O mecânico acho que ficou 2 dias com a moto, né? Ficou 2 ou 3 dias com a moto. Mas aí montou sem a trava do pistão. Sem a trava do pistão? Sem a Ele trava montou? do pistão. Aí a moto ficou com um fungo, né? Tu sabe que fica... Aí, um risco. Aí... Ficou um risco no cilindro. Ficou um risco no cilindro. Aí o rapaz desmontou de novo, certo? Aí ficou um risco no cilindro. Isso. Aí ele falou que o rapaz falou: não, vou passar uma lixa aqui e vai ficar zero. Aí passou uma lixa? Passou ali. Pelo amor de Deus. Passou mesmo a lixa? Passou mesmo. Não adiantou nada. Ele perguntou: e essa vala aí? Ele: não, é só passar uma lixa que fica zero. Aí Que isso, não dá não. Tem que retificar. Tô trocando tudo de dentro do motor pra poder sumir esse barulho. E nada de sumir o barulho. Liga pra gente aí, pra gente dar uma olhada. Tô aguentando mais. Bem, tem a do rapaz ali, 3 carburador, tem essa aqui que a gente vai ver que tá falhando, não carrega a bateria. Opa, tem essa aqui também, pelo amor de Deus. Aí não aguenta. Olha. Isso não é mais na lenta. Meu filho, desliga aí. Pelo amor de Deus, tem uma cascavel aqui dentro. O pistão Tem vai sair mesmo? pela descarga. Meu filho, é brincadeira não. Ninguém consegue resolver isso aí lá em Piabetá. O Caio falou que o pistão vai sair pela descarga, não é? Já tô vendo até a pontinha dele aqui já, pessoal. Olha. Ah, para de brincadeira. Caio, bota lá dentro lá. Bota lá dentro. Pode trazer. Tá fumando, vem? Deixa eu ver. Tá demais, tá demais, tá demais. Ô Caio, vê se consegue passar por aqui, ó. Por aqui. Aqui. Ó. Vai lá. Pode trazer. Rapaz. Sabe o que? Aí, liga aqui, só pra gente ouvir o barulhinho, vai. Liga aí. Caio, vou te falar uma coisa, hein? Vai ter que conferir tudo, tá? Biela aqui de cilindro, as rodinhas do balancinho em cima, a corrente de comando, porque realmente tem uma bateria aí incrível. Verificar o tensor também. Bem, tomara que não seja biela, certo? Tomara que seja só o kit cilindro aí batendo saia, o pistão. O Caio vai dar uma olhada, só que tem um detalhe. O Caio, quando ele pega uma moto aqui, uma 160, ele quer trocar tudo. Ele quer trocar a biela, quer trocar o cilindro, ele quer trocar tudo. Ele quer deixar o motor silencioso. O Caio quer deixar a moto aqui 2025, não é isso? E a Lander que eu troquei a biela? Ficou muito zero. Ah, aqui você trocou a biela, a Lander. Muito zero. Tá no último vídeo essa moto. Renato, ela chegou aqui que eu... Eu mostrei aí no último vídeo aí, né? O Caio trocando a biela da Lander. Ficou show, tá? Isso aí. Pessoal que quiser vir aí, ó, trocar biela de Lander, Tenerê. Tenerê, o Caio faz de olho fechado. XT600, pode vir. Faz de olho fechado, Caio. É incrível. Pelo amor de Rapaz, Deus, o que houve? O que houve? Renato. A 160 do rapaz aí? Olha isso Eu não aqui, tô Renato. acreditando. Rapaz, O problema é sério? Eu tirei o cilindro. Foi em 3 mecânicos aí? Meu Deus do céu, o que houve? Renato, olha isso aqui, Renato. Cadê? Ah, rapaz. Montaram Renato. assim, riscado? O pino da trava Renato. saiu, cara. Aí o rapaz passou uma lixa pra ver se dava um jeito, não foi isso? Renato, Caramba. é um valão. É um Rapaz, valão. vou te falar uma coisa, hein? Uma gambiarra mesmo que fizeram aqui. Bem, então você passou pelo primeiro mecânico, aí ele não colocou a trava direita, ela saiu, riscou. Aí o segundo abriu o motor e viu que estava sem trava e falou assim, não, vamos passar uma lixa aí que resolve. É assim mesmo que aconteceu tudo? Mais ou menos isso. Pelo amor de Deus. Então tá aí, ó. Quer dizer que ele passou uma lixa mesmo? Passou. Você tá brincando, ele passou uma lixa? Passou. Tem que retificar, rapaz. Pelo amor de Deus. Não dá não, né, o Caio? Não, Renato, mas aí não tem mais retífica. Porque ele já foi retificado uma vez. E olha os arranhões que tá aqui. E tá muito. E a vala tá muito grande, olha só. Vamos arrumar um cilindro pra ele? Já arrumei, já tá no Caleb. Ah, tu já arrumou um cilindro pra ele? Tá no Caleb. Rapaz, até bonzinho, Já tá hein? retificando. Rapaz, o negócio aqui é pequeno mesmo. Original? Não, original. Rapaz, é isso aí. Não é xing-ling não, né? Isso aí. Então tá aí, pessoal. Bem, esse barulho todinho que vocês estão ouvindo aí, pessoal,
É isso aí, ó. Original não, é original. Ó, cilindro riscado, gasto, fica uma batedeira impressionante, pessoal. Tá aí, ó, não pode. Aí, olha o risco aí, ó. Incrível.